Oi, eu sou a Isa, sejam bem-vindos ao meu canal. A receita de hoje é uma costela bovina feita na panela de pressão, com cerveja preta e com creme de cebola. Pensa no molho encorpado e delicioso. Então, vamos para a receita? Para esta receita, vamos precisar de 1,5 kg de costela bovina já cortada, alho a gosto, que tem mais ou menos uma colher de sopa, ele bem picadinho, e pimenta de cheiro e de arde, uma cebola inteira picada e creme de cebola. Se vocês quiserem colocar algum tempero diferente, fica a critério, não tem problema. Já liguei aqui o fogo. Na panela de pressão, vou colocar um pouquinho de manteiga, pode ser óleo ou banha de porco, e vou selar toda a costela primeiro. Coloquei aqui uma colher de sopa de banha de porco. Vou deixar esquentar essa manteiga e vou colocar a carne aqui. Vou deixar ela selar de um lado e de outro, tá bem douradinho. Aqui eu não coloco tempero nenhum, se você quiser colocar, pode já colocar somente um pouquinho de sal. Já tá douradinha dos dois lados. Agora eu vou tirar um pouco dessa manteiga que soltou. E soltou muita manteiga. Pra nossa carne não ficar muito gordurosa, eu vou tirar um pouco. Já retirei. Agora eu vou adicionar o restante dos ingredientes. Esse processo aqui de fritar ela antes faz toda a diferença. Esse fundinho que forma no fundo da panela é o que vai dar mais sabor ainda. Vou colocar o alho agora. Com o alho eu deixo dar uma fritadinha. Vou colocar mais um pouquinho de sal. A cebola. Pimenta. Agora eu vou adicionar uma latinha da cerveja preta. Dessa daqui, ó. Ficou uma latinha. Vou colocar umas folhinhas de louro. Vou adicionar mais um pouco de água. Agora é colocar pressão para essa costela ficar bem molinha, desmanchando. O cheiro já tá incrível. Não precisa preocupar que o álcool evapora tudo. Essa cerveja é somente para dar sabor. Agora eu vou tampar e deixar pegar pressão. Consistente ainda, eu peguei um pedacinho, tá meio durinho ainda. Então eu coloquei mais um pouquinho de sal que tava faltando, eu experimentei. E agora eu vou colocar mais um pouquinho de água e voltar pro fogo. Aí. Deixar mais um pouco de pressão, mais uns 15 minutos. Ó, já tá bem cozidinha e fritinha. Soltou muita manteiga. Então agora eu vou tirar um pouco dessa manteiga para a gente fazer o molho. Há mais água para fazer o caldo. Coloquei mais água, vou deixar ferver e vou colocar agora 2 colheres de sopa de creme de cebola.
Tá até soltando o osso, ó. Tanto que tá molinho. Vou deixar ferver pra engrossar o caldo. Eu queria ter colocado um tomate picadinho na hora que tava refogando a cebola. Mas como meu marido só chegou agora da frutaria, tô colocando agora, não tem problema. Aí vou deixar aqui dar uma fervida com esse caldo pra dar mais sabor ainda. Podem finalizar com cheiro verde, pimenta de cheiro, o que vocês tiverem aí na sua casa e o que vocês gostarem de tempero. Tô colocando aqui a pimenta de cheiro e vou colocar também manjericão fresco. Olha a consistência desse molho. Fica muito gostoso, o sabor da cerveja preta faz toda a diferença. E essa cor assim mais escura é devido à cerveja. E já tá pronto, agora para acompanhamento somente um arrozinho branco já é o suficiente. Fica muito gostoso. Eu gosto muito de cebolinha, mas no momento estou sem, então vou colocar um manjericão italiano fresco. Dá muito sabor também. Agora é passar vontade em vocês. Um arrozinho branco, não precisa de mais nada. Com esse caldinho, a carne desmanchando. Pensa no sabor desse caldo. Então a receita de hoje foi essa, espero que vocês tenham gostado, curte, comenta, compartilha aí com os amigos, se você ainda não é inscrito no meu canal, se inscreva. Tchau, tchau e até a próxima receita.